Salve, gente! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E nesse vídeo aqui é para finalizar o nosso sabadão aí, dia 9 de abril. Espero que vocês gostem do conteúdo, beleza? Esse vídeo aqui tem bastante coisa, desde Microsoft, ó, de amizadezinha ali com a Serta Affinity, pelo visto, uma empresa que eu gosto bastante. Desenvolveu já vários jogos bacanas aí, né? Participou de desenvolvimento de Left 4 Dead, fez o Crimson. Crimson, o que, cara? Eu não lembro o nome, mano. Mas era um jogo bem legal que eles tinham feito também há uns anos atrás. E, enfim, parece que a Microsoft está com uma amizadezinha ali com a Serta na Affinity e pode estar em desenvolvimento com o um jogo deles, tá? E, bom. Além dessa notícia, tem também promoção no Xbox, uma promoção bem recheada de jogos agora no outono. E também equipe de Life is Strange fazendo um novo projeto na Unreal Engine 5. Com mais uma desenvolvedora produzindo jogos na Unreal Engine. O que é muito bom essa Engine aí está sendo produzida né? vários jogos nela, o que é sempre muito benéfico para nós. Quanto mais desenvolvedores souberem trabalhar na nesse motor gráfico, mas eles conseguem extrair dele. E, consequentemente, é isso, jogos melhores para nós, né? Então, é uma ótima notícia aí, produtores de Life is Strange, né? A equipe toda tá desenvolvendo um grande projeto narrativo nesse motor gráfico. Já falei bastante, mas não custa lembrar, se curtiu o vídeo, deixa um like aí que fortalece. Tô deixando para você o link da Top Games aqui no topo da descrição, fácil, você tá clicando e tá garantindo o seu jogo, tá? Então, como eu tava falando... A na Affinity está procurando um engenheiro de gráficos sênior, mais especialmente com experiência de desenvolvimento em consoles Xbox porque, né? É essa daqui, a declaração aí da própria certa na Finite, que está procurando pessoas para ser contratadas, né, para serem contratadas e principalmente com experiência de desenvolvimento em consoles Xbox, cara. E vem coisa grande aí pelo visto, né? Tem investimento da Microsoft, vai produzir um jogo ali para Xbox Game Studios estar publicando, consequentemente, né? Tenho certeza que vai, vai ter bons bons investimentos. É um novo jogo Triple A pelo visto. Né? Então, similar a Monster Hunter, né? é o que tem aí de informações até agora. Vamos ver se isso tudo for verdade. A gente vai saber mais pra frente. Mas o que a gente sabe é que a Certana Finite está procurando sim já desenvolvedores, engenheiros, no caso de gráfico sênior, com uh, experiência em Xbox. Deve ser coisa legal pela frente, né? Xbox também inicia ofertas de jogos agora de outono, né? Para o outono. Descontos podem chegar em até 85%. Maravilha! Aqui tem só uma. Uh, uma demonstração do que, do que tem aí no, nessa promoção. O jogo aqui, ó, com 80% de Witcher Wild Hunt, R$28,00 saindo, cara. Hot Wheels Unleashed também tá com 50% de desconto, sendo por 124. FIFA Call of Duty. Uh, olhe, olhe, Immortals, Immortals, Phoenix Rising, Diablo 2, tem um monte de jogo aqui, ó. Alan Wake Remaster também, com 25% de desconto, saindo por 74. Deus X-Men King Divided também, 85% de desconto, R$16,00. Cara, tem um monte de coisa. Tá, tem um monte de coisa lembrando que esses jogos acima são apenas uma parcela dos jogos disponíveis na promoção de outono no Xbox essa promoção começou há alguns dias mas você tem até você tem ainda 12 dias né para estar tá conferindo as ofertas e se gostar comprar algo beleza então fica aí a informação para vocês e Vá lá no Xbox e aproveita. Para finalizar o vídeo, a equipe de Live Strange da Download trabalha em um novo projeto narrativo na Unreal Engine 5. Como eu tinha falado no começo do vídeo, é muito legal que mais desenvolvedoras, mais empresas estão trabalhando nesse motor gráfico. E é o que eu falei, cara. Quanto mais pessoas envolvendo nesse motor, mais eles vão Saber produzir nele e extrair o máximo desse motor gráfico aí, que é a Unreal Engine 5, que promete muito. Uh, tudo que vem da Real Engine tende a ser muito bonito, muito polido, uh, rodando muito bem nos consoles, pelo visto também. E uma nova IP já pode estar sendo desenvolvida pelo estúdio nesse motor gráfico, nessa engine aí, o que é muito bacana. A gente vai saber mais do projeto em breve e é claro que eu passo aí no canal, beleza? Então, galera, tô ficando por aqui nesse vídeo. Obrigado a todo mundo que assistiu. Amanhã tem mais vídeo. Tamo junto e valeu!